Vamos embalá-los. Bom demais estar aqui na sua presença mais uma vez. Vamos nessa. Trazer reflexão, crescimento, aperfeiçoamento. Nessa reflexão de hoje, o velho mestre pediu a um jovem triste que colocasse uma mão cheia de sal num copo d'água e bebesse. Qual é o gosto? Perguntou o mestre. Ruim. E seu aprendiz, o mestre, sorriu e pediu ao jovem que pegasse outra mão cheia de sal e levasse ao lago. Os dois caminharam em silêncio e o jovem jogou o sal no lago. Então o velho disse, beba um pouco dessa água. Enquanto a água escorria do queixo do jovem, o mestre perguntou, qual é o gosto? Bom, disse o rapaz. Você sente o gosto do sal? Perguntou o mestre. Não, disse o jovem. O mestre então sentou ao lado do jovem, pegou sua mão e disse, a dor na vida de uma pessoa não muda, mas o sabor da dor depende do lugar onde a colocamos. Então, quando você sentir dor, a única coisa que você deve fazer é aumentar o sentido das coisas. Deixe de ser um copo, torne-se um lago. Quer dizer essa história complexa? Está confuso? Vamos tentar aqui decifrar juntinhos o teor dessa história para dar um sentido real? Ou seja, dê mais valor às coisas que você tem. Claro que é triste perder aquilo que você queria tanto. Uma coisa, uma pessoa, uma experiência muito desejada, bem planejada. Frustração total, com certeza. Mas quantas coisas boas você tem na vida? Enxergar tudo isso é ter gratidão por outras coisas que estão ligadas aí à sua vida. Assim a dimensão das coisas fica mais ampla, mais aberta e menos sofridas, diminuindo assim a intensidade da dor emocional e psicológica. Tenha uma visão multifocal e não unifocal. Dê mais valor ao que você tem do que ao que você perdeu. Se você tiver essa visão mais ampla, vendo o lado positivo das coisas, com a psicologia positiva, tudo vai ficar mais tranquilo, joia, beleza e pra cima. Com otimismo e sucesso total. Aldemir Borges, publicidade, coladinho com você, com muito mais emoção. Se você gostou aqui desse vídeo, compartilhe com seus amigos. Dá meu like aí. Inscreve no canal. E que Deus te abençoe abundantemente e poderosamente todos os dias da sua vida. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. Forte abraço. Beijo enorme, tchau. E até o próximo encontro.